Na estrada online, Jairo é o nome. Caminhoneiro streamer, ele nunca some. Rodando pelas rotas, cruzando o país. No canal Jogos Coisados, ele é o mestre do beat. Jairo no volante, Jairo no controle. Caminhoneiro streamer, sempre de boa no rolê. Jogos Coisados no ar, é só se ligar. Na estrada ou na live, é onde ele vai brilhar. Jairo no volante, Jairo no controle. Caminhoneiro streamer, sempre de boa no rolê. Jogos Coisados no ar, é só se ligar. Na estrada ou na live, é onde... Bom, fala galerinha, e aí, beleza? Seja bem-vindo aí, a gente vai fazer uma viagem agora aqui. Bom, a situação é essa, a empresa fica numa via muito movimentada, tá? E aí, eu não consigo fazer essa viagem durante o dia, ou pelo menos sair daqui durante o dia. Eu sempre preciso sair daqui à noite e paro em certo ponto, né? E aí depois é que eu continuo durante o dia. E aí, vamos lá, né? Um probleminha aqui, velho, chegou um... Mandei esse caminhão aqui e deixou bem na frente, ó. O cara deixou colado praticamente ali. Farolzinho que tá bom, viu? Bora ver aqui. Eu não vou estar utilizando tanto a câmera externa. Não sei, né? Vamos ver aí. De acordo com a necessidade. Cara, esse farol é muito forte, velho. Ah, aqui amanhã faz amanhecer o dia. A roda traseira dela é direcional. E é isso aí. Agora aqui eu tenho que ir com calma, viu, galera? Muita calma. Deixa eu colocar aqui o alerta, que aí vai, os caras respeitam mais um pouquinho, né? Mas é isso aí. Negócio que... Eita! Primeiro lá... Oxi! Caraca, velho! Que é isso aqui? Lá, casa? Muito forte, velho! E farol é muito forte! Beleza, bora lá, né? Mas é um erro muito grande. A chaminé, sei lá o que é aquilo ali. Um pedaço de concreto saindo da casa. Olha, ó. Isso é muito errado, velho. Negócio desse é muito errado. Aí já quase que eu... Quase que eu bati ali no... carrinho que tava ali atrás. E agora, pra fazer o percurso aqui? Por isso que eu falo que... essa rota, velho, é muito, muito complicada. Muito complicada. Não é todo mundo que quer fazer essa... esse transporte aqui, não. Olha aí, ó. A traseira dessa prancha, ela é... direcional, veja só. Eu queria saber quem foi o cabo que botou esse xenon. Xenon, LED, não sei que tanto farol é esse. Esse carro. Bom, bora lá, né, galera. Aproximadamente 101 km a viagem. Espero que dê tudo certo. E que foi, deu, dar tudo certo. Vai ter um problema na estrada. Olha só como é o trânsito aqui, velho. Já teve um engarrafamento ali.
Ah, aqui o dia amanhece, ó. Caraca, velho, olha só isso. É muita luz, galera. É muita luz. É isso aí, rapaz. A viagem que vai ser braba. Quer dizer que a galera fica mais ali na cidade, né? Acredito que boa parte daqueles carros ali vão ficar ali da cidade, vão parar por lá. Opa! Não é nem pra eu baixar o farol aqui não, amigo. Se eu desligar aqui, ó. É que o negócio aqui é exagerado mesmo. Exagerado mesmo. Bora lá, rapaz. Depois que eu pegar a parte mais perigosa aqui da estrada, quando já estiver próximo, né, eu vou dar uma pausa. E eu espero de amanhecer. É. Espero de amanhecer porque é um terreno muito acidentado, velho. É muito complicado o cara andar por aqui sozinho. Não tem um banheiro. Caso aconteça alguma coisa aqui, enfim. Dá ruim, viu? Ô, amigão, desculpa pelo farol aí, velho. Vocês estão vendo aí pelo GPS? Vocês já estão vendo as curvinhas ali? Eita! Caraca, velho, que foi isso aí, mano? Olha, mano. O tamanho desse conjunto, velho. Oh, já vai sair mesmo? Mano do céu. É, bora seguir viagem. Eu não vou descer, não. Mas aqui na cabine tá um frio, velho. Tá 17 graus. O negócio que tá gelado. Que fogo, velho. Que farol. Olha só isso, velho. Nossa. É esse o trecho. É esse o trecho, galera. É esse o trecho que eu não gosto de passar a noite. Ah, não gosto mesmo. Olha só isso aí, velho. Olha só isso. E detalhe, a prancha ali é baixa, viu? A prancha é muito baixa. Rapaz do céu. Bem que o trânsito agora tá pouco. O trânsito agora tá pouco, tá pouco, tá pouco. Porque se viesse alguém aqui agora. E aí, ó! Caraca, velho. Eu não tinha visto esse maluco aí não. Nem como verá. Eita. Fiquem de olho aí, galera. Fiquem de olho aí, ó. Fica. Aí, ó. Triscou, mano. Triscou, mano. Ô, velho. Ai, isso aí vai sobrar pra mim. Vai sobrar pra mim, isso aí. Sei não, eu tô com vontade de fechar. De ligar o caminhão aqui. Ó, cara, olha o tanto de carro que tá vindo aí. Muito carro. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Esse,
você demorar muito aqui, vai só acumular. Ainda bem que estão todos descendo. Freio motor. Freio motor. Eita, maluco! Rapaz. Pera aí, amigão. O que você acha da gente fechar essa pista e deixar amanhecer o dia? Eu tô brincando, velho. Não faz isso, não. Só se você quisesse mesmo. Bora lá. Segura um pouquinho aí. Segura um pouquinho aí. Vai dar certo. Segura aí, mano. Segura aí, velho. Segura aí. Eu pedi pra segurar, velho. Ô, oh, mano, segura aí. Ó, oh, o cara caindo aí, galera. Ó, oh, galera. Isso é uma prova, galera. Isso aí é culpa minha, não. O cara caiu sozinho, ó. Ah, não, velho. Aí é demais. Infelizmente, a galera aí, eu vou ter que me desculpar. O pessoal que tá aí atrás aí, mas... Tem que esperar mais seu dia, porque ele tem conhecido. Eu não vou seguir. Caminhão caiu aí. Galerinha que tô vendo o vídeo, vou avançar pra você não ter que esperar mais seu dia, né? Beleza? Bom, pessoal, como eu falei, o caminhão tá aí. Ó, fez engarrafamento medonho, né? Passei a madrugada aqui. E até agora, a empresa aí que faz a sistema aqui da estrada, né? É pra ver aí, mas como que ele vai chegar aqui com esse tanto de carro? Então... Foi aconselhado que eu seguisse viagem para poder liberar um pouquinho o tráfego aí. E eles vão ver o que é que fazem, beleza? Bora lá. Aí ó, tá preso no carro. É a galera do carvão, bora arrebitado, rapá. É, eu tinha programado para viajar durante o dia, mas tá dando certo. Não foi exatamente a parada que eu programei, não, mas. E aí? E esses mandos aqui agora? Bora lá. Caçar o famoso jeitinho. É, meu povo. O negócio aqui é tenso. Olha o busão aí, olha o busão aí, ó. Isso aí, galera, porque o cara viu a gente, ó. Eu sei que ele tá sem pouco, tá com pouco espaço. Mas o cara não faz esforço nenhum. Rapaz, olha como que tá essa serra, galera. Olha como. Eita. Olha como que tá essa serra, galera, ó. Ah, tá lá quebrado ainda. Caraca, velho. Vou descer também. Vou descer. Olha a traseira da prancha lá, meu povo. Olha só isso aí. Não. Faça isso não. Não. Não.
É, meu povo. É triste. Mas esse é o final de mais uma carreta. E eu também vou precisar de um reboque. Bom, eu vou continuar essa viagem depois em um outro vídeo aí. Se vocês curtirem, comenta aí, tá? Que aí eu mostro pra vocês como que ficou, beleza? Espero que tenha curtido aí. Deixa o like, comenta, compartilha aí a sua opinião. O que, que você acha que você deveria ter ajudado o cara lá? Se isso aqui aconteceu porque eu fechei o cara lá? Vocês digam aí, beleza? Eu valeu, obrigado. Jaro no controle, caminhoneiro e streamer. Sempre de boa no rolê, jogos coisados no ar. É só se ligar, na estrada ou na live, é onde ele vai brilhar.